We're at the Growing Up Kurt Cobain exhibit at the Museum of Style Icons. It's up until September 30th. Come, see, explore. No dia 17 de julho começou uma exposição sobre Kurt Cobain lá na Irlanda, especificamente em Newbridge. O nome da exposição é Grown Up Kurt Cobain. Na inauguração da exposição estiveram Wendell Connor, mãe de Kurt Cobain, Frances Bean, filha de Kurt Cobain, e a Kim, Kimberly, irmã de Kurt Cobain. The person they really, really knew, and these are the people who Estas personas lo conocieron mejor que nadie, desde literalmente crecer en su vientre hasta sombría. Creo que obtener esa perspectiva de alguien partiendo de las personas que lo conocieron más íntimamente es importante para la narrativa de todo su arte y de su propia persona. Cuando había una injusticia, él se detenía y se enojaba. Realmente le molestaba. También era una persona extremadamente orientada a la mujer. Él era más feminista de lo que yo nunca he sido. A exposição acontece no Museu do Estilo, em Newbridge, e vai até dia 30 de setembro. Após essa data, a exposição segue para o Museu da Moda em Santiago do Chile. Provavelmente ela vai circular a outros países aí que ainda não foram citados. Diferente da Taking Punk to the Masses, aquela exposição que veio para o Brasil, que inclusive eu fui, tem no card aqui se você quiser assistir, essa exposição traz apenas coisas de Kurt Cobain. Aparece Nirvana, mas é mais diretamente ligada ao Kurt. A Take Punk to the Mass era mais sobre o movimento, o que aconteceu na época e todo o reflexo na sociedade, então abrangia outras bandas, etc. Essa é uma exposição mais intimista ali, com coisas mais pessoais, arquivos de Kurt quando era criança, desenhos pessoais, arquivos que apenas o cantor guardava em sua residência, o carro, um dos carros que ele teve, um Dodge Dart de 1965 azul, manuscritos com letras de música, rascunhos, roupas do Kurt, o suéter usado em Smells Like Teen Spirit, troféus que ele ganhou na sua carreira, na sua curta carreira, vídeos caseiros e muito mais. É difícil para mim escuchar sua música, porque há apegos emocionais. Não é só ir cantar a Kurt, é escuchar a voz de meu papá. Eu, de hecho, he escuchado mais sua voz cantando que hablando, e isso é um vínculo emocional completamente diferente. Desde o documentário Montage of Heck, a Frances Bean vem se envolvendo em assuntos, né, com esse tema sobre as doenças mentais, né? A depressão, o vício em drogas, e ela tá levando isso bem a sério e querendo colocar isso na sociedade ali, pelo menos na sociedade americana, como algo a ser discutido, porque ela diz, inclusive em entrevista, que nos Estados Unidos ainda é visto como um tabu o vício de drogas, e na Europa não é tanto. Armand Cobain denunciou a falta de auxílio existente para pessoas com problemas mentais e emocionais ou qualquer forma de deficiência. E para a filha de Cobain, Frances Bean Cobain, é preciso discutir de forma mais inclusiva como a dependência e as doenças mentais afetam toda a espécie humana. E por que, você me pergunta, né? Por que começou ali na Irlanda? Uma das justificativas é o fato de que a Europa ter uma cabeça mais aberta com relação à discussão do vício de drogas e também, claro, porque a família de Cobain tem descendentes na Irlanda, isso mesmo. Bom, eu tentei reunir o máximo de informações sobre a exposição e, claro, aproveitando que a exposição acontece na Irlanda e a família Cobain tem descendentes lá, eu acho legal falar um pouco de Kurt Cobain e Irlanda. Primeiramente, essa exposição, de acordo com o Belfast Telegraphy, só conseguiu ser realizada devido à amizade entre William Doyle, que é dono do museu, e a família Cobain, que tem origem ali na Irlanda. No livro Mais Pesado que o Céu, tem ali um trecho que diz: a família de seu pai tinha raízes francesas e irlandesas. Havia um imigrado de Skate Towland em County Tyrone, na Irlanda, em 1875. E Kurt herdou seu queixo anguloso desse lado da família, dos Frendeburg, do lado de sua mãe,
que eram alemães, irlandeses e ingleses. Bom, de acordo com a pesquisa que eu fiz, o tataratataratataratataravô ou ex-avô de Kurt Cobain, Thomas Cobain. Isso mesmo, Cobain. Normalmente, quando existe a mudança de país, né, a imigração, os nomes acabam sofrendo aí uma mudança por erro de registro, erro de pronúncia e etc. Thomas Cobain nasceu e morreu em Skeathalland, no condado de Tyrone, um dos 6 condados históricos da Irlanda do Norte. Em 72, Thomas Cobain teve um filho chamado Samuel Cobain. Samuel Cobain, pentavô de Kurt, assim como seu pai, nasceu no condado de Tyrone. Acho que é assim que se pronuncia. Casou-se com Ellie Ligan e teve 6 filhos: William, John, James, Patrick, Dean e um de mesmo nome, Samuel Cobain. Esse de mesmo nome seria o tetravô de Kurt. Nasceu em Dumsk, ainda no condado de Tyrone, casou-se com Letícia Cobain em 28 de dezembro de 1863 e tiveram o filho John James Cobain. Aqui foi quando sofreu a mudança de Cobain para Cobain. Samuel Cobain morreu no dia 24 de outubro de 1900 em Ellensburg, em Washington. Ele é o primeiro dos Cobain que se tem notícia a residir em solo norte-americano. John James Cobain, trisavô do Kurt, casou-se com Anna Minerva Van Alstyne e, da união, nasceu em 18 de março de 1889 John James Arthur Cobain. John James Cobain morreu no dia 26 de novembro de 1922. E o bisavô de Kurt, John James Arthur Cobain, era xerife do condado de Grace Harbor, em Washington, e casou com Grace Almeida Gibson em 24 de outubro de 1923. Grace dá à luz a Leland Elmer Cobain, que é o avô de Kurt. Leland se casou com Iris Maxine LaBru e em 1945 nascia Donald Leland Cobain, que é o pai de Kurt. O Donald Leland Cobain, pai de Kurt, se casou com Wendy Fredenburg e no dia 20 de fevereiro de 1967 nasce o mais famoso dos Cobains, Kurt Donald Cobain. Bom, essa não é a primeira vez que Cobain pisa em solo irlandês, né? Agora, como exposição. O Nirvana já passou por lá, amigos. É. No dia 20 de agosto de 1991, o Nirvana fazia a sua estreia em solo europeu. E exatamente onde? Em Cork, na Irlanda. Foi o primeiro local na Europa onde eles tocaram. O show aconteceu no Sir Henry's Pub. E eles estavam juntos com a banda Sonic Youth. No dia 20 de agosto, quando eles tocaram em Cork, na Irlanda, faziam 3 dias que eles tinham gravado o vídeo de Smells Like Teen Spirit. E após 2 dias, eles tocariam lá na Inglaterra, no Reading Festival, que ficou pra história também. Reading Festival. Reading. Reading. Um fato engraçado que eu pesquisei e encontrei é que o Dave Grohl, naquela época, né, tinha 22 anos de idade e estava passeando por Cork. E a mãe de Dave Grohl tem origem irlandesa. Então, ele estava passeando ali pelas ruas e ficou super emocionado, encantado com a cidade. Saiu correndo, ligou para a mãe dele, falando assim: mãe, todo mundo aqui se parece com a senhora. Tipo, encantado ali, porque sabia que a descendência da mãe era da Irlanda. Ele contou isso em uma entrevista ao jornalista Ed Power. Kurt disse ao Observer, em 1993, como ele se sentiu quando foi para a Irlanda. Abre aspas. Eles vieram do condado de Cork, o que é uma coincidência muito estranha, porque quando fizemos uma turnê pela Irlanda, tocamos em Cork e o dia inteiro andei em um estado de torpor. Eu nunca me senti mais espiritual na minha vida. Foi o sentimento mais estranho. E eu tenho um amigo que estava comigo que pode testemunhar isso. Eu estava quase chorando o dia todo. Desde aquela turnê, que foi cerca de 2 anos atrás, eu senti que eu era da Irlanda. Muito legal. Existe uma gravação deste show histórico em Cork. Eu vou deixar nos cards aqui. Tem ela inteira no YouTube. É muito interessante. Uma outra curiosidade é que algumas cenas do Nirvana lá em Cork aparecem no documentário de turnê 1991, The Year Punk Broke, que é um documentário ali do Sonic Youth e Nirvana fazendo esta turnê. Tem alguns trechos filmados em Super 8 colocados ali naquele documentário. O trailer também vou deixar nos cards aqui. Provavelmente você já viu esta foto. Então, esta foto foi tirada do lado de fora do hotel onde eles ficaram lá em Cork. O Old Grand Parade Hotel, lá em Cork.
Depois de tocar em Cork, no dia 21, antes de irem para o Reading Festival, eles tocaram em Dunlaugair, também ali na Irlanda. Depois, eles voltariam em 1992 para a Irlanda, em 21 de junho, tocaram em Dublin, e em 22 de junho de 1992, tocaram em Belfast. Uma curiosidade, agora mais triste, é que tinha um show marcado no The Royal Dublin Society para acontecer no dia 8 de abril de 1994. Poucos meses aí depois de sua morte, um show que nunca aconteceu. Aí tem um ticket, encontrei uma imagem de uma entrada para o show. Bom, é isso. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, não esqueça de compartilhar o vídeo, deixar seu like, se inscreva no canal, porque sempre tem vídeo sobre o Nirvana aqui, além de outras bandas, outros assuntos relacionados à música, arte, entretenimento e etc, ok? É isso, lá no Instagram eu sempre posto antes as coisas que estão acontecendo, que eu tô planejando pro canal, e é isso. Até a próxima, paz, amor e empatia, tamo junto, beijo na bunda e falou!